A terceira temporada de Demon Slayer é aguardada por todos os fãs do mundo inteiro aí desse anime maravilhoso. E no vídeo de hoje eu vou falar aí dos dois novos arcs que irão ter na terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo, galera. Para vocês entenderem melhor toda essa história, é só vocês ficarem até o final do vídeo. Desde já aí, deixa seu like e se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Galera, a meta de likes para esse vídeo é de 500 likes e de 5 mil visualizações. Conto com a ajuda aí, galera, de todos vocês. Falando tudo isso, bora começar. Bom, galera, como sabemos aí, a terceira temporada aí de Demon Slayer, ela vai contar aí oficialmente com o arco da Vila dos Ferreiros. Mas lembrando, galera, que esse arco ele contará os capítulos do mangá ao 100 ao 127. Então seria aí basicamente 27 capítulos do mangá adaptado em animação. Contando com isso, galera, será apenas 13 episódios. Se a gente pegar dois capítulos do mangá e transformar em episódio, geralmente eles utilizam aí dois capítulos do mangá e transforma em um episódio. Geralmente, dependendo aí do capítulo, como que ele é, ele pode ser 3 capítulos por um episódio, mas a gente fazendo a média em torno da 13 episódios, de 13 a 14 episódios, esses capítulos aí do 100 ao 127 do arco aí da Vila dos Ferreiros. Ele até tem aqui uma sinopse, eu vou estar lendo agora para vocês. Que Tanjiro viaja aí para a Vila dos Espadachins para substituir a sua espada porque Hotaru está cansado de consertá-la. Ao chegar lá, ele é levado diretamente para Tenshin, o chefe da aldeia. Ele revela a Tanjiro que Hotaru desapareceu há pouco tempo. E então, ele leva Tanjiro aí às fontes termais da vila para ajudar a curar seu corpo. Esse aí, digamos, é um pouco da sinopse do que vai acontecer aí desse novo arco, o arco da Vila dos Ferreiros. Depois desse arco, galera, temos aí o arco de número 10. O arco de número 9 é o arco da Vila dos Ferreiros. E o arco de número 10 aí é o arco do treinamento dos Hashiras, que ele conta aí com o capítulo 128 ao capítulo 136. E se no caso a gente dividir dois capítulos aí, galera, para um episódio, dá 6 episódios, porque ele conta aí com 12 capítulos. Aí é um arco bastante rápido e bastante também envolvente, porque é um treinamento dos Hashiras. Então vamos estar lendo agora uma sinopse para vocês. O treinamento do Hashira, conduzido aí pelos Hashiras, é uma sessão de treinamento especial que visa melhorar todas as habilidades e saúde física dos caçadores de demônios. O treinamento é dividido entre os Hashiras. Em primeiro lugar, aí o Hashira do Som, o Zui Teng, realiza o treinamento de resistência básica. Em seguida, a Hashira do Amor, Kanoji, Mitsuri Kanoji, lida com treinamento de flexibilidade. E aí, o Hashira da Neva, Muichiro Tokito, lida com treinamento aí de movimento rápido. Essa é uma sinopse do treinamento dos Hashiras, o arco do treinamento dos Hashiras. E se a gente unir, galera, aí os dois arcos dá 36 capítulos. E dividido por 2 aí, ele dá 18 episódios. Então, assim, teremos aí 18 episódios da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo, o mais viável seria isso. Para a quarta temporada aí ter o arco de número 11. E aí a quinta temporada, ou então um filme adaptado, teria o 12º e último arco de Kimetsu no Yaiba. Então aí, que tudo indica pelas minhas fontes, galera, aí teremos sim dois arcos aí referente à terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Porque aí o arco, galera, do treinamento dos Hashiras é mais um pontapé inicial aí para o arco 11º, que é o arco aí, galera, arco do Castelo Infinito. E seria muito mais viável, galera, terminar a terceira temporada com o arco dos Hashiras aí, do treinamento dos Hashiras, do que terminar aí com o arco da Vila dos Ferreiros. O que eles podem estar fazendo, o que eles fizeram na segunda temporada, é um split core. Bucky, o que seria um split core? Seria aí uma temporada dividida em 2. Ele traz aí uma temporada dividida em um arco, e aí a continuação depois parte 2 da terceira temporada. Então a parte 1 da primeira temporada seria o arco da Vila dos Ferreiros, e a parte 2 seria o arco do treinamento dos Hashiras. E o que nos resta agora, galera, é só esperar, porque tudo indica aí que o começo e o início da terceira temporada será aí em torno de dezembro, e que aí meados de agosto a setembro teremos aí um novo e último trailer de Kimetsu no Yaiba, a terceira temporada.
Bom, galera, é isso. Se vocês gostaram aí do vídeo, se inscreva no canal. Não esquece aí de ativar o sininho, galera, e não perder mais nenhuma novidade sobre o mundo dos animes e nem o canal do Buck. Na descrição vou deixar meu Instagram aí do canal, que é arroba canal do Buck, tudo junto, o link direto pro meu Instagram. E abaixo o link direto pro meu Instagram pessoal, arroba _ Gleison Rodrigues. E abaixo o quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Buck. Galera, quando eu bater 40 mil inscritos, eu vou fazer uma divulgação em massa de todos vocês aí que querem ser parceiros aqui do canal. É isso mesmo. Buck, eu tenho um canal, aí eu tenho os vídeos aqui, eu tenho relacionado um conteúdo, eu posso ser divulgado? Galera, pode ser divulgado independente do seu conteúdo, também independente dos seus inscritos. É simples, é só se inscrever e ativar o sininho e não perder mais nenhum vídeo aqui no canal do Buck. Que no especial de 40 mil inscritos, eu estarei divulgando a todos vocês. Falando tudo isso, galera, eu vou ficando por aqui. Agradeço a todos vocês que ficaram até o final do vídeo. E galera, não se esqueça aí de comentar qual o seu Hashira favorito aí de Kimetsu no Yaiba. E deixa a hashtag canal do Buck tudo junto. E antes que eu me esqueça, galera, aí vamos dar um salve para algumas pessoas que comentaram no meu último vídeo. Um salve para o Recomeço do Zero _ Noah, para o Mike, para o Rimuruzinho, para o 024 _ Mike, para o Delta Zone, para o Ilume HX Play, para o Orlando Souza, para o Eduardo e para a Adriana Aires. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, deixem um comentário e a hashtag canal do Buck tudo junto. Aí no final, canal do Buck tudo junto. No próximo vídeo estarei mandando salve. Bom, galera, então é isso. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.